Você já acorda cansada, com dor de cabeça, parecendo pior do que quando foi deitar? Isso não é normal? Também não é só estresse. O sono pode estar sendo fragmentado durante a noite, mesmo que você nem perceba. Seu cérebro deveria transitar entre o sono mais profundo, mas quando existe um estado de alerta, ele desperta várias vezes durante a noite e você nem percebe. Resultado? Você dorme e não descansa. Se isso acontece com você, você precisa investigar melhor o seu sono. Clica no link da bio e agende a sua avaliação.